Meus irmãos, a paz do Senhor Jesus. Eu quero compartilhar com vocês algo nesse momento e eu quero que vocês prestem bem atenção. Satanás, o nosso adversário, aquele que veio para roubar, para matar e para destruir, ele vive ao nosso derredor nos estudando o tempo todo, a fim de encontrar em nós uma brecha para ele poder entrar e nos destruir. E às vezes o diabo ele encontra brecha em pessoas próximas a nós, pessoas que vivem ao nosso redor, na nossa casa, na nossa família, na nossa vizinhança, no nosso emprego, na nossa escola onde estudamos. E quando ele encontra essa brecha, ele começa a usar essas pessoas a fim de nos tirar da posição, a fim de nos deixar com raiva, com ódio, a fim de fazer com que nós venhamos semear sementes ruins para fazer uma colheita ruim. O intuito do diabo em usar alguém para nos trair, em usar alguém para ser desonesto conosco, ser injusto conosco, ser ingrato conosco. O intuito do diabo em usar alguém para nos afrontar, para nos humilhar, é fazer com que nós venhamos cair nas suas artimanhas. É fazer com que nós venhamos sair da posição. O intuito dele é que nós venhamos pagar com a mesma moeda. É que nós venhamos fazer justiça com a nossa própria mão. Só que quem é cheio de Deus, quem tem a presença do Senhor, nunca vai pagar o mal com o mal. Nunca vai pagar a traição com uma outra traição. Nunca vai pagar uma desonestidade sendo desonesto. Nunca vai pagar uma injustiça sendo injusto também. O tempo todo, quem é cheio da presença do Senhor, quem anda em todo o tempo orando e vigiando, sempre vai fazer o que é justo, o que é correto e o que agrada a Deus. O inimigo o tempo todo, ele quer te tirar da posição. Ele quer fazer com que você venha semear sementes ruins, porque semeando uma semente ruim, você vai colher frutos ruins. Mas o Todo-Poderoso Deus me trouxe aqui. Foi Deus que me trouxe aqui para lhe dizer: não pague o mal com o mal. Não caia nas artimanhas do diabo. Porque tudo que ele quer é que você venha pagar o mal com o mal. Tudo que ele quer é que você venha ficar com raiva, deixar o ódio te dominar, deixar o rancor te dominar. Mas o Senhor me trouxe aqui para lhe dizer: deixe nas mãos de Deus tudo o que aconteceu, porque ele vai fazer justiça, ele vai solucionar para você, ele vai resolver. Tão somente ore em todo o tempo, vigia em todo o tempo e faça o que é justo, faça o que é honesto, faça o que agrada a Deus, semeia semente boas, porque você vai colher no tempo certo os frutos bons. Você que está aí com o coração angustiado, com o coração rancoroso, com raiva, com ódio, porque você acabou de saber de algo que alguém fez, que alguém falou,
Você acabou de saber que você foi traído, foi traída, e você está aí com raiva, você está aí com ódio. O Senhor está dizendo: não deixa esses sentimentos te guiar, porque tudo que o diabo quer é que você venha cair no laço que ele armou, é que você venha cair nas artimanhas dele. Faça o que é justo, faça o que é honesto e faça o que é correto e o que agrada a Deus. E do resto Deus vai cuidar. Quem tem ouvido para ouvir, que ouça. Que o Espírito Santo do Senhor fale melhor ao teu coração através desta palavra. E você que teve a oportunidade de assistir esse vídeo, você que recebeu esse vídeo, não saia dele sem antes enviar para um amigo, para uma amiga. Envia para os grupos do Facebook que você participa. Envia para os grupos do WhatsApp. Alguém também precisa ouvir essa palavra nesse momento. Alguém precisa ouvir esta palavra. E eu tenho a plena certeza. O Espírito Santo do Senhor vai falar. Vai falar de uma forma sobrenatural no coração daqueles que derem ouvidos. Que Deus abençoe sua vida, que Deus abençoe a sua família, que Deus abençoe a sua casa, que Deus abençoe aonde você colocar a sua palma da sua mão, aonde você colocar plantas dos seus pés. Que Deus venha te abençoar. Fique na paz. Deus abençoe.